Eles querem ouvir esse novo. Ah, tá bem, mas não é eu. Daqui não vejo. Uma recusa nítida. Mas não era o obstáculo a fazer. Ouviste, Cristina? Diz? Não ouvi. Não era o obstáculo para fazer o túnel. Ah, não? Não. Ah, então peço desculpa. Peço desculpa, mas a cara não está quem falou. Pensei que era. Não. Ele não tinha feito o saltinho. Então peço desculpa. Thank you.